Boa tarde, minha gente. Tudo bem com vocês? Nosso vídeo hoje vai ser fazer de pamonha, para nós comer durante a fogueira à noite. Quando acender a fogueira, nós vamos fazer fogueira, vamos fazer as pamonhas. Quentão. Vamos fazer o quentão, vamos comemorar o São João hoje à noite. Deus quiser, né, Silene? Aí vamos começar pelas pamonhas. Boa tarde, gente. Tudo bem com vocês? Comigo tá só o milho da pipoca. A molezinha hoje. Vamos dar início, começar agora. Vamos começar agora. E Simona aqui, ó, no ralo. Cada um faz uma coisa, né, João? Pra ver se nós temos mais cedo. Vamos lá. Vai cortando, eu vou você tá assim, melhor, né? Ó, João. Esse era bom a tábua pra não cortar aqui, né? Mas você vai rolar assim. Fazer logo as caixas, né? Vamos fazer as caixas. Tirar a palha para fazer a caixa. Agora o milho tá um ouro, viu? Ô João, pensa a socorrer aqui uma tábua, vai pra mim botar aqui. Senão vai cortar aqui o bolso. Tem que tirar de unha, gente. Senão rasga. Esse rapel já era. Tem que botar numa sacola, né? Uma tábua aí. Esse você corta mais. Olha. Tem que saber enrolar direitinho, né? Simone, minha jovem, bora, puxa o andor. Essas pequenininhas pra cozinhar, né, jovem? Hoje tá só o milho da pipoca. Pipoca é mais tarde. Vou estar fazendo as caixas. Pronto, aqui é só isso, né? É. Fazer as caixas e ralar o milho. Aí depois eu mostro o nosso. Vamos assim, né? Estamos terminando, minha gente. Vai começar a fazer as caixas. Tá mais perto. Terminar de cascar o milho, né? Silene? Da andamento. E aí, irmã? Só o milho da pipoca? Tchau, gente. Eu já tô dando tchau. Já tá dando tchau, nem acabou de chegar, já tá dando tchau. Vai embora, vai Só quando eu comer a pamonha hoje, a pamonha, a canjica. Não é canjica não, o nome, né? Porque muitas pessoas Não, mas conhecem. lá fora eles não conhecem. Canjica é curau, né? É, curau. Em São Paulo é curau. Já tá pronto. Bora, minha filha. Ninguém tá primeiro, irmã. Esse ralo não sei nem, viu? Esse ralo, a tua força que o ralo já tá assim. Já quebrei o ralo, me arrebentei Também todo. tá junto a ele. Não, tá alto. Quando? Olha, agora vamos jogar onde? É Gobel! É Gobel! Bora botar Gobel! Hoje é dia de pamonha, Gobel. Vamos jogar o saco, é? Agora. Galera, quem vai chegando aqui, ó. Vai, doutor, chega por aqui. Gobel, né, Gobel? Tá dentro ou tá aí fora, Gobel? Tá fora? Por enquanto, hein, Gobel? Ah, o gosto tá ali, né? Olha. Os fogos já não tem comida. Bora fazer as caixas Fazer agora. as caixas. Enquanto isso, Simone vai ralar ali o resto. Ô, Simone, se quiser, eu ralo um pouco. Fechando, mas aqui fazendo uma angel, É? que a gente coloca para bananeira, né? Pra Pra amarrar, né? Mas foi muito feio, né? Mas é melhor com essa, fica mais bonitinha, mais arrumada. Deixa eu ver, quebrou aqui. Pronto, galera, vamos dar continuação aqui. Corta lá aqui pra fazer a canjica. Fazer uma canjiquinha também. Conhecido como curau, né?
Muitos conhecem como curau, né, Jama? É. Não, eu conheço só por canjica. Aqui mesmo eu só conheço por canjica, né? Mas eu só vejo as pessoas falando que conhece como A curau. gente corta assim, minha gente, passa no liquidificador, aí coa, É, passa no liquidificador com leite, aí coa e bota no fogo com açúcar, um pouquinho de açúcar. é. Ó, que milho lindo, né? Bonito, hein? E aí, irmã? Só o milho da pipoca? E hoje o milho da pipoca pula com força, viu? Nunca foi visto. Engata a primeira aí e puxa o Edu. E aí, Jama? Olha, o leite e o milho. Batendo no liquidificador, vamos coar agora para preparar a canjica. Tá certo? Eu já posso comer? E amanhã? O resultado. Ela ajuda? Vamos, quer que eu leve no nosso pinhão? Era bom aqui, sabia que aqui estava muito melhor? Ela falou que a palha Não passa não, passa não. Não passa. Eu já peneirei nessas aqui. Era maior. Assim é que não fica gosto porque demora a comer. É. Né? Se for fininho, deixa Um pouquinho de leite aqui, se lembrar, eu passo pra descer. eu leite. Aqui, ó. Minha gente, é pra só espremer. Espremer o quê, mulher? Tá bom, Silene, tá bom. Eu posso tomar o resto do leite? Vamos lá, deixa pra pôr o resto. Eu também tomar um pouco desse leite gelado, ó. Tá pouco bom, Eu queria pra eu, tô doidinha. Oxe, é pouco bom. A vitamina tá aqui, ó. Tem que passar. Eu gosto pouco de leite. Tá bom, Silene. Tá bom, Silene. Que vai ser doce? É, Isso aqui é só. fazer mais salgado. Eu tava com vontade de fazer assim, ó. Porque eu não queria. Eu vou dar assim. 3 Tem que mexer. 3 colheres de açúcar. e 5 de sal. Cadê a manteiga? Cadê a manteiga, Tancila? Por as 5 de sal aí, irmão. Metade do ninguém tá sentindo sal, não. Tem que tirar o bagaço do milho, ó. Mas mulher, eita, agora Depois de salgou. coado, né? Bota sal. Depois de moer, Depois passa no liquidificador, tira o bagaço. Pode ficar só assim. aí quando a pessoa botar no fogo, começar a mexer, nossa. Essa aqui vai ficar só o sal. Olha, minha gente, o milho já tá aqui no fogo, tá cozinhado. O preparo da canjica já tá aqui, só falta só botar no fogo e mexer. Vaneide, a irmã de Silene, já tá fazendo as caixas aí. Pega. Abre o buraco. Tem buraco estreito, minha gente. O povo disse que é a comida mais braba que tem. É a pamonha. Brava? E tem umas mansas? Porque Dá fala. mais trabalho, né, Vaneide? Não, mais braba, porque até pra cozinhar é amarrada. O povo que fala. mesmo, é. Dá um trabalho difícil, né? Acho que é profissional, eu trabalhei muito para fazer isso. Ó, o pessoal aí. Era mesmo. Meu tempo de Lena, né? Era, Helena, colega da gente. Ela fazia e chamava a gente. Você era do sol, né? Fiquei sabe. Fica muito bom. Bora. Ainda. Ó, minha gente, vamos encher todas as caixas. Daqui a pouco a gente mostra mais, botar no fogo. Isso. Galera. Cadê? Não dá nessa fogueira. Tu fica aí ou fica aqui, não pode. Ei, vamos fazer fogo. Aqui ou assim? Assim. A fogueira tem que ser pra frente. Ah, é? Aqui, né? Bora. Primeira. Então, Eita, pra botar pro lado, né? Não, na tua cabeça assim. Isso aí não pode ficar não. Aí. Eita, velho. Essa tá mais seca. Tá no molhado, Romero. não tá muito afastado, não? Tá, tá. Tá não, tá não. Esse E vai. aqui é doido, tá? Que negócio que vamos fazer isso mais bonito, não tá sendo? Fica, Barquinho. Ô, Socorro, faz aí o torno. Olha um. E é grosso esse. Assim, né?
Ah, esse aqui é para acender. Pequenininho assim, ó. Para acender o fogo. Não, isso é pra acender um pouco. Já botar falando, o socorro, pra botar os tornos assim pra ela. Não Então tá aqui, um do lado e do Não, não outro. precisa não. precisa não. Qualquer coisa, se ela estiver descendo, ela fica segurando. Hein? A lenha de mãe vai dar uma fogueira. Ah, minha filha, puxou andou é o horário. Olha. Olha o neném. Ele não Mamãe. achou bonita a fogueira. A fogueira que fizeram em Caruaru. Tirar foto. Que é toda na metragem. Mas sabe, para nossa amiga, né, Gobel? Tá ouro. Mas que Vou mal, o fazer que o que importa é tem, o vou braço, fazer. que é pra gente assar E o alguma coisa. quintão? Ei, agora, Gobel, se tivesse aquele ferro que tem em tua casa, tá ligado? Era, Que já é aprender. assim, Quer ir pra buscar pessoa agora. pendurar o quentão, o balde em cima. Fica top. É, agora ali fica top mesmo. E pra, ô, Gobel, aí tá solto lá e fácil de arrancar? Não tá plantado não. Ele tá, E planta ferro? em cima, na puxa. Aí ele tá solto lá. Pois daqui a pouco eu vou pegar, né? Nem aquela de uma roda? Sim. É, tá lá. Vamos botar na roda do Gobel aqui, Dengoso. Aquele lá dá uma medida. Cadê a moto pra nós ir? Só ó. pequenininho. Aqui tem moto não. Cadê a tua moto? Ah, minha moto aí guardou de casa. As coisas lá dentro já tá quase pronto. Já fizemos a fogueira, a pamonha já está no fogo. Vamos fazer a canjica. O bolo já tá no forno. O bolo já está no forno de lenha ali. Tá na beira da lagoa e falar em pomão de Sinha Olha, Carreira. Gobel, já veio falar, não se dirá o cheiro ainda. Mas eu disse falar em pomão, eu tava pescando ali. Eu ia falar em pomão, eu digo, Conversa peraí. longe. Eu digo, peraí, isso é uma conversa longe, aquele negócio assim, como é que ele tava trabalhando. Aí eu digo, Sal de milho, só. eu vou olhar se ali tem pamonha mesmo. Aí tô por aqui, mas ninguém sabe ouvir o roteiro que tem, mas ainda tá fervendo ainda. Mas daqui pra mostrar ela fez. Não mostra mais, né? É, Daqui a pouco nós mostramos mais. É, mostrar quando a gente começar a botar fogo em 5 minutos, né? A gente bota fogo. Olha, galera. Qualquer coisa contrata nós aí pra fazer fogueira. Vocês não se arrepender, não. Ou sim. Bora. Vamos acender a fogueira, minha gente. Cadê eu pegar com Você ele? vai pegar o pessoal aqui, porque não é fácil, né? Era bom o prendedor de casa. O prendedor de cabelo? Pegador de brasa. E tá mais frio aqui? Vamos levar um tistãozinho desse, né? Deixa eu sair. Bora. Puxa o andor. Ah, massa veio todo na minha cara. Vai mais pra frente. Não matei, ele vai-se embora. Que é bom não Vai-se embora, oxi. Você vai pra onde? Vai arranjar, mas arranjar só plano. Não, mas tem que abanar assim, né? É bom a tampa, né? Pra... pegar ali já, não vai? A fogueira do pessoal ali embaixo já tá tudo assim, tá vendo? Só a nossa tá apagada. Tá que nem a minha. No Não bico? pega não, Silena. Molhar um papel com óleo, né? Oi. Nós não tem um treco pra soltar? Meu Deus, Silena, eu quero vidro. E o Vitor tem pé? Tá que não é fogueira esse ninho? Já pegou, foi? Nada, esse ninho acendeu a fogueira e correu para dentro de casa. Oxi. Deixa a borda. Foi. Agora tá animada a fogueira dele, viu? Agora vai. Nossa, Oxi, se não tiver fumaça, não presta. vamos preparar o que eu vou levar a coisa do dia e fazer não. Vamos preparar o que então agora, né? Olha, a gente vai pendurar ele aqui, ó.
Mas já foi pronto. Só pra ficar só esquentando. Ué, beleza, João? Beleza. Já chega bonito. Todo no xadrez, né, João? Aniversário dele hoje. Vamos aí, João. Eu tô sabendo. 6 anos, né, João? 6 aninhos, né, João? Muito bem. Você tem um fazer assim, ó. Quer ter um bolo pra João? Bota uma parte assim e fazer assim, ó. Fica Mas fez. bem assim, ó. Chocolate, hein? Bolo de chocolate. Hoje vai ter bolo, ó. A cara dele de surpresa. Cadê? Tá pronto não. Olá, minha gente. Nós vamos fazer o quentão. Vamos ver se dá certo. Vamos ver se dá certo, né? Tá escuro, tá? Deixa eu lá ver esse negócio aqui. Escuro, tá pouco. Ô, Silene, lá vai a folha da laranja. Esse daqui é o gengibre. Vou lavar. Joga dentro. Agora também tem água. Quantas folhas, Silene? Tem uns 40. Não pega pra contar? Vai deixar, é? Não, tá bom. Não fica Bota pouco muita demais. não. Senão Não fica. fica pouco demais. Botou o quê? A canela, fala. Vai botar isso daqui? Não, já botei, já botei. A canela de quem? A minha ou a tua? A Quer que tua. tá mais gorda? A tua. Canela, pera aqui, não. Bota essa daí, que eu tô achando muito esse fogo pra cortar aqui. Silene, vai quebrar, né? Eita, como tá dura, meu pai. Tá, não sei aqui. Você molhou já, mano? Aí, ficou mais. Não, mas vai ter que quebrar. Olha essa cara. Mas tá bom, assim, Tá né? bom, não pode É o muito que não. mais agora? Açúcar. Quanto de açúcar? Uhum, a metade de uma xícara. Cadê aí a xícara? Onde é que tem a xícara? Tá assim. Pra ver, pra não... Só tem dois. Só que fazer duplo, né? Tá bom. Eita, parece que caiu mais. Tira um bocado. Fica de dois. Tá bom, senão fica... É meia, é? É, meia xícara de Meia açúcar. xícara de açúcar. O que mais? Cadê o uísque? Não, nós temos que deixar ferver. Tá por último. É, por último, botar a cachaça. Já colocar na canela? Já. E a... Tá a folha. Canela, gengibre e folha de laranja. É. E o açúcar? E a raspinha do limão. Depois Ei, vamos colocar aqui ou lá na fogueira? Aí, Aí, mulher. pra dar. É mais rápido, não? É. Na fogueira deixa só pra ficar esquentando. Vamos, mexe aí pra ver se... Joga em cima. Joga em cima? Jogar em cima. Ei, cadê a tampa? Não é essa? Simone, Olha. agora. Pronto? Pronto, vamos aguardar. Esperar ferver mais tarde. A pintura, né? Agora aqui, quer dizer... É bom Ué, pra... agora aí tá boa, viu? Eu quero só o caldeirão pra mim. Fazer o quê? Não é pra lavar? Eu sei. Ai! E tá no fogo, era? Não. Não dá. Oxe, Simone. Segura! Oi, segura! Simone tem uma mão cheia de dedo e não segura nada. Ô, silêncio. Agora aqui tá o milho da pipoca, viu, Simone? Ai, ai. Eita. É, O olha. bom é o cadeirão. Não é isso? Eu quero? Da fogueira, como tá bonita. Como tá animada? E o caldeirão de quentão. Agora se cai dentro, tchau. Adeus, quentão. Menina, agora tá aqui pra pegar o quentão. E fica só deixa aqui. Então vamos, não era melhor diminuir não? Não vai ficar, ó. Vamos mostrar ali a mesa. Bora, Também. puxa o andor. Aqui tá só o milho da pipoca, galera. Aí, Ó a galera, olha. mesa. Olha aqui, minha gente, canjica, bolo de milho, milho cozinhado, bolo de chocolate, pamonha. Pipoca. Só o milho da pipoca. Não esqueci da pipoca. E o milho da pipoca? Olha o milho da pipoca, silêncio foi que virou. Pipoca. Hoje aqui tá só o ouro, galera. Graças a Deus, né? Aí vamos saborear agora. Depois nós vamos tomar. Tem até decoração aqui que Silene fez. Quem fez foi Tassiana, minha gente. Olha, assim, Tassiana. Eu também, eu tinha quatro. Foi eu e ela. Eu também, olha aí, ó. Só o ouro, menina, aí. Ó, Só o milho da pipoca, Simone. Bora? Bora. Bora, irmão. Bora, Socorro. Vai, galera, a mãe de Tassiana. Vem aqui e Socorro, bora. Vamos pagar ali pra nós. Vocês estão com vergonha. ó os bastidores. Aí, ó.
Eduardo, Samile. Simone ali, não sobra nem nada, ó. Forrageira. Bora. Primeiro nós vai em quê? Eu já tô aqui. Meu negócio. É, só o milho. Ô Simone, colabore. Garfo e faca. Ninguém pegou. Vai ali pegar. Pé de pouco. Não, Simone, não vai longe. Dá uma pausa, Simone. Dê pausa e se levante. Simone, vai buscar o garfo, por favor. Caiu pra ele. Não, cala a boca, eu vou trabalhando, depois eu vou. Olha aí, cheguei. Esse é doce, né? Como é que Mas eu pedaço. tinha que ter escrevido um letreiro em cima? Essa aqui é Doce e doce salgado. e salgada. Essa aqui é doce. A doce, que é com... Eu quero lá salgado. Aqui tá só o milho da pipoca, galera, ó. Nossa, vocês vão passar em branco não, né? Não vamos. Foi de última hora, mas Mas, ó. Mas valeu. Valeu a pena. Melhor ter Ei, pega essa manteiga, por favor. Botar gente pipoquinha, né? Que eu adoro. Aqui, menino. Mas, Nossa, esses já acho que estão com água na boca. Vão ficar? tá bom? Mais alto. Delícia, meu filho. Cadê a pamonha? Eu tenho pena dos inscritos, viu? É doce, com vontade de comer. Falta meu esposo, teve que sair. É o milho da pipoca. das cadeiras, que eu posso Um cafezinho. Esse café tá preto. Esse café tá no fogo, ela tá quente. Tassiana, fica só. Eita, mostra aqui, Tassiana. Minha irmã Maria Cissa. Aqui a Delícia Maria Cissa. Beijo. Lá em São Paulo, minha irmã querida, do meu coração. Lá em Budazar. Em Budazar, é? É. Lugar que eu amo, São Paulo, eu amo. Ave Maria. Como se chama? Depois não deve. Já o cantão? Mãe, tem um tchauzinho. Tchauzinho aí pra você. Olha a mãe Tassiana. Ela e o genro. o genro. Olha como ela tá metida. Agora esse dois aí de cabeça de mesa vai dar certinho. Vai sobrar muita coisa. Vai sobrar nada. Tá bom, né? Vou parar de fumar, porque eu vou comer também, né? Vamos ficar só se olhando, né? Ela apontou logo. Bora, João, cuidar. Pegar o que tiver frio. Você fez hoje, gente? Fiz outra vez que você prometeu. Eu Eu fiz. também quentão, pai. Comer na escola, um pouquinho, que a professora me deu. Eu fiz, porque tão bom na puta ficou, viu? Igualzinho aqui da minha casa. Foi gostoso? Que nem existiu. Vamos tomar um pouquinho. Ó, galera, quem chegou aí, ó. E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Ele sentiu o cheiro de longe, foi? De casa. Tava de visita nela. Bebeu. Ele sai na noite. Porque ele disse que deu certo se tivesse muito frio. Mas parece que o frio encostou. Bebeu. Ele sai... Bota o quentão. Você fala quentão, quentão, quentão. Vai embora. Traz o feitão pra cá. Vamos levar pra fogueira? Café. Vamos falar. Pode começar? Agora que tá bom, viu, quentinho? Ah, vai ficar aqui. Vamos botar umas cadeiras aqui, ó. E assar o milho. Ainda tem o milho pra assar, né? Uhum. Agora essa aprovou mesmo. Não sou muito fã não do quentão. É ruimzinho mesmo, quentão? Você tá bebendo desde todo dia, eu vivi. Eita, que delícia. Dá um pouquinho. Bote dentro, moleque. Cadê a concha? Você vai dar nos meus pés? Tá bom, só um pouquinho. Só pra sentir o cheiro. Vamos finalizar esse vídeo. Ei, por favor, filho. Arde demais. Vamos finalizar esse vídeo com quentão. Não, então agora pra ver se esquenta mais. Esse foi mais um vídeo da gente, comemorando o São João. Espero que todos gostem, né? Espero que vocês gostem. Vão lá curtir a gente e compartilhar e dar aquele joinha. Nós estamos Valeu, muito galera. felizes com vocês que estão gostando dos nossos vídeos. Só agradecer a Deus, né? A gente vai ficar por aqui, vai assar mais uns pequenos de milho, um espetinho ali de queijo de coalho, ficar aqui com a família. E vocês, tchau, e fiquem com Deus. Até a próxima. Até amanhã. Se Deus quiser, amanhã tem mais, viu?